E aí, turminha, como vão vocês? Tudo bem ou não? Bom, vou fazer um videozinho rápido aqui de dica, tá? Antes que eu me esqueça, né? Daniel Gustavo do canal McFire de São José dos Campos, São Paulo, tá? Virar rapidinho aqui e mostrar pra vocês o que a gente tem. Vamos lá então, turminha. Hoje a gente tá com essa CRV, tá? 2008, aproximadamente 71 mil quilômetros, 71, 200 e alguma coisa, tá? Reclamação do cliente, né? Ele já esteve aqui fazendo alguns outros serviços, mas a reclamação dessa vez é um barulho na partida, tá? Primeira vez que ele liga ela de manhã, dá um barulho, né? Um arranhado, uma espécie de um barulho diferente, tá? E nas próximas partidas do dia não dá mais o barulho. Eu não vou conseguir simular o barulho aqui porque o carro chegou agora há pouco, já está quente. Então só conseguiria simular amanhã, mas amanhã o carro já vai ter que ser entregue, tá? Eu vou mostrar para vocês, vai ser um vídeo rápido de dica, o que faz para tirar esse barulho, beleza? Já adianto que o barulho é no motor de arranque, tá? É no motor de partida do carro e a gente vai ter que remover o motor de partida e fazer a lubrificação dele. Eu vou mostrar como que vai ser feito isso. Vamos lá, turminha, CRV já no alto. Primeira coisa a se fazer, desligue a bateria, tá? O negativo da bateria ali. Motor de arranque dela vai ali, ó, no lugar meio apertado. Deixa eu dar um zoom lá, ó, naquele buraco lá. Aqui, obviamente, já está removido, tá? Ele tem um chicotinho um pouco chato de soltar atrás dele, que é este daqui, ó, que tem essa travinha, opa. E o outro, que é um parafuso 12 milímetros, tá? Ó, tá? Vai um parafuso. Bom, já removi o chicote, o arranque, aliás. Vou lá mostrar pra vocês. Deixa eu só prender o fio aqui da luminária para não ficar consumindo. Uma dica que eu dou, tá? As roscas da Honda... Ah, tá. Outra coisa. Esse parafusão mais comprido é em cima para você poder ter como remover. E esse curtinho é embaixo. Os dois são 14 milímetros, tá? Lubrifique a rosca com óleo desengripante, tá? Porque depois na hora de colocar facilita bastante. O parafuso tem uma rosca comprida e você ficar tirando ali dói o dedo pra caramba, tá? Você lubrificando melhora pra caramba o seu, diminui pra caramba o seu trabalho. Aqui está o cara então, tá? Motor de partida já na bancada. Para desmontar ele a gente vai precisar de uma chave 12, aqui acho que é 7 ou 8 milímetros, um Phillips e 10 milímetros aqui, tá? Não é muito difícil não. Vou desmontar ele, depois eu volto com vocês. Vamos lá, turma. Arranque aqui já tá todinho desmontado, tá? Aqui as planetáriazinhas, aqui o porta planetária, tá? E aqui a parte das escovas, né? Mostrar pra vocês, ó, o tanto de carvão que saiu dessa parte aqui, ó. Fuligem carvão, tá? Dessa parte aqui e daqui, tá? Eu juntei aqui, mas para vocês terem noção, ó, olha a altura da pilha, tá? Ó, um dedo de altura praticamente, ó. Tá vendo? Pouco menos de um dedo, tá? É muita quantidade, tá? Isso aqui que faz o arranque ficar pesado, ficar fazendo barulho e tudo mais. Se vocês olharem bem aqui, ó, são 4 escovas. Olha essa daqui, ó, tá bem mais curta, tá vendo? Na verdade essa aqui já estava no ponto de trocar, porém ligando nas autoelétricas aqui da região, ninguém tem, tá? Ninguém tem isso daqui, nem próximo, nem compatível. Arranque desses carros é um pouco difícil de peça, né? Ela tá funcionando, tá? Mas não vai ter uma durabilidade absurda, tá? Pode ser que ele funcione até com 3 escovas, mas enfim, não é o certo, né? Já vou deixar o cliente avisado, mas a gente vai ter que montar desse jeito mesmo, tá? Talvez agora que ele vai estar lubrificado e tal, dure um pouco mais, né? Agora é lavar essas peças todas aqui, turma. E aí depois que tiver lavadinho eu volto. Olha aqui, ó. A graxa onde que vai ficando, ó. Vai se espalhando, tá? E é isso aí. Vamos lá então, ó. Motor de partida aqui já 100% limpo, tá? Sem aquela graxeira. Aqui tirei aquela fuligem toda que tava, ó, limpinho. Porta planetária também, tá? Aqui, ó, mais limpo possível, tá? As planetáriazinhas também, ó.
Beleza? É isso aí, turma. Agora é só engraxar, tá? É lógico, exige um pouco de conhecimento para saber os pontos certos de engraxamento, né? E voltar ele pro lugar. Vamos lá, turma. Arranque pronto, tá? Tem hora que eu falo motor de partida, tem hora que eu falo arranque. Eu mesmo não sei o nome que eu chamo, mas vocês entendem aí. Nome técnico, motor de partida, né? Mais conhecido aqui na minha região como motor de arranque, beleza? É isso aí. Bora lá colocar ele no lugar e vou mostrar como ficou a partida para vocês. Vamos lá, turma. Prontinho aqui já CRV, o arranque já colocado no lugar certinho. Bateria ligada. Agora vamos bater chave lá para ver, né? Vamos ver se prestou o serviço. Câmbio em posição P. Deixa eu ver se eu consigo entrar com a chave nessa posição. Consigo. Opa. Vamos lá. Chique. Deixa eu ficar mais aqui de fora. Vou fazer o seguinte, eu vou dar uma cortada, vou trocar de microfone, que aí o microfone da frente pega melhor o som. Ó, liguei de novo. Vamos lá. Ó, a partida como ficou bem suave. Chique, show de bola. É isso aí, turma. Mais um serviço concluído aí. Voltar para finalizar aqui. E assim terminamos mais um vídeo aqui então, turma. Videozinho rápido aí de dica, né? Só para quem tem uma CRV, isso vale para o Civic também, tá? Alguns Honda aí que começa a dar problema, barulho na hora da partida, principalmente na primeira partida do dia, beleza? Solução simples, dá para arrumar tranquilo aí. Falou? Muito obrigado a vocês que assistem os meus vídeos. Se quiser trazer um carro aqui na oficina McFire é simples. Na descrição desse vídeo tem um e-mail de contato. Só mandar um e-mail, a gente agenda certinho, a gente faz a revisão aí. Valeu? Um abraço, até o próximo serviço.